Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal JJ88, aqui é Jairson Moraes. Pessoal, olha só, tô aqui encantado no Rio Grande do Sul. Olha só, pessoal, nós vamos aqui no Cristo, é o maior Cristo do Brasil. Ele é maior que o Cristo Redentor lá no Rio de Janeiro. Então, pessoal, eu já estive no Cristo Redentor no Rio de Janeiro e você vai conhecer, você aí do outro lado do Brasil, você vai conhecer um Cristo que é maior que no Rio de Janeiro. Que loucura, né, gente? Pensa. Encantado no Rio Grande do Sul. É um município de quantos mil habitantes? 22. 22 mil habitantes. É um povo, assim, de uma etnia alemã, italiana. É um município, assim, muito, muito show de bola. Pessoal, nós estamos aqui a... Daqui lá no Cristo vai dar quanto? 6, 7 quilômetros. E você do canal vem com a gente, pessoal. Aqui com essas enchentes do mês de maio foi duramente afetado o município. Nem tanto quanto Mussum, quanto Roca Salles, Cruzeiro. Teve bairros aqui, mas ele pegou mais na lateral, tá certo, pessoal do canal? Então vamos junto. Imagina, nós estamos aqui nesse município lindo. Vamos ver como é que tá esse Cristo, né? Qual a imagem que é. Ó, ele tá lá na... Ó, você viu no cantinho aqui, ó. No cantinho da imagem à direita, ele tá lá, ó. Lá, ó, gente, ó. Mas vamos lá. Tem uma subida. Então. Seu Inacir. Hoje vai estar fechado pra visita. Daí vão ver ele só de costas, só. Ah, não tá. Tem como... Não vai que numa dessa tá aberto, nós leva não, sorte. Não tá. Não, tá. Só é, então, deixa eu contar pro senhor que eu fui no Rio de Janeiro. Então, quem é turista, pessoal, no Rio de Janeiro, como que você sobe no Cristo? Você que não sabe do Brasil. Você vai até... Por exemplo, eu peguei um táxi, na época, até o Largo do Machado, um lugar famoso no Rio de Janeiro, bonito, é uma praça. E lá nessa praça, você pega, nós vamos pegar a esquerda aqui. Isso. E aí, pessoal, lá nessa pracinha, você pega a... Aqui tem rastro da devastação ainda, né? Olha só, um riacho aqui embaixo. E aí, pessoal, o que que acontece? Você vai até o Largo do Machado. Por exemplo, eu fui de táxi até o Largo do Machado. Lá do Largo do Machado você pega as vans. E tem as vans que vai pra lá, tá? Que é, sei lá, que é tipo uma serra que você sobe pra ir lá. É uma imagem, assim, lá no Cristo Redentor do Rio de Janeiro. Eu digo assim, ó, eu peguei um céu, um dia bonito, céu limpo. É assim, é das imagens. Ó, gente, como destruiu aqui, hein? Meu Deus. É uma das imagens, assim, mais lindas que eu vi na minha vida. Foi o Cristo Redentor lá do Rio de Janeiro. Então, pessoal, a gente vai subindo aqui agora. Aqui é Encantado, no Rio Grande do Sul. É um município muito legal. Muito bom de se viver, né? Muito bom aqui. Muito bom de se viver. Um povo muito hospitaleiro. E agora com as enchentes demais sofreu um pouco. Todo o turismo do Rio Grande do Sul, pessoal, tá sofrendo muito. Então você que tem viagem marcada pro Rio Grande do Sul, não desmarque. Não desmarque, venha. Consulte aí e venha pra cá igual, porque o povo do Rio Grande do Sul tá precisando, tá? O turismo do Rio Grande do Sul, os empregos, estão precisando da sua visita aqui, tá? Se você tá em outro lugar do Brasil agendado, venha pra cá. Venha pra cá conhecer. Se você estiver pela região, final de semana é aberto aqui o Cristo, não deixe de visitar, tá? É o maior Cristo do Brasil, esse que nós vamos visitar agora, maior inclusive que o Cristo Redentor do Rio de Janeiro. Então tá, gente, é isso aí, vamos lá. Vamos subindo aqui. Muito turismo aqui? Tem bastante? Ah, tem. É mais fim de semana, o pessoal vem de fora, né? Uhum. Aqui é Vale do Taquari, né? Sim. Vale do Taquari, gente, com as enchentes, 370 municípios do Vale do Taquari foi atingido. Você imagina que é uma loucura, gente. Aqui tá subindo um caminhão de concreto, né, pelo jeito? Com ração. Ah, com ração, olha só. Inclusive o pessoal tava contando, gente, que foi muitos lugares que foram afetados com a... por exemplo... sei lá, uma granja com mil porco e ficou ilhado. E aí os porcos, tipo... Uma semana sem comida. Uma semana sem comida, pense, gente. Por causa que a estrada não tava dando acesso. Frango também, olha, gente, é bastante coisa que aconteceu.
E dá pra você ver pelas pegadas aqui. Você me diz bem, aqui onde nós estamos, assim, a gente fala as pegadas, né, da natureza, né? Que é a. Então é isso, gente. Foi praticamente 4 enchentes de setembro pra cá. Então setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio. E 8 meses, gente, 4 enchentes. Então quando o pessoal tava querendo se recuperar de uma, veio a outra. Então como eu falei pra vocês, vocês que têm viagem marcada aqui pro Rio Grande do Sul, continuem vindo pra cá, tá? Não desmarque a sua viagem. Bom, minha gente, vai ter uma lagoa em cima, tem uma área de campo também. É, tem um passamos campo por dentro nela pra mostrar. Uhum. Passamos na ida ou na volta? Acho que é na volta. Acho que tem que ser na ida agora, depois tu. Ah, tá, entendi. Vai por um lugar e volta isso, por outro. É. Entendi. Olha só, gente. Então aqui tem a casa Le Chiavi, é italiano. Tem um restaurante em cima. Ah, tem um restaurante. Olha, o senhor aqui à esquerda trabalhando na limpeza. Vamos lá, pessoal, vocês estão assistindo, fica no vídeo. Fica no vídeo que, se Deus quiser. Pode ir reto. Pode ir reto. Isso. Se Deus quiser, a gente vai ter sorte. Sim, e aqui vai pro Cristo. Ah, ali vai pro Cristo. Mas nós vamos lá primeiro, gente. Fica no vídeo, não sai daí. Vamos ver se a gente vai ter sorte, pessoal. Direto. Nossa, que legal isso aqui, olha aí. Olha só, gente, que bonito esse lago. Aqui no verão tem, cheguei a gente pra fazer caminhada. Imagina, a pessoa mora próxima aqui embaixo. Vem de bicicleta, vem a pé, vem de carro. Acho que no verão pra acampar é muito bom. É um parque aqui no caso? É, chama uma Lagoa de Garibaldi, chama, né? Lagoa de Garibaldi. Lagoa de Garibaldi. Como o Garibaldi, tanto o. Aqui tem um restaurante, né? Tanto o Giuseppe Garibaldi, gente, como aqui, ó, Le Chiavi. Hoje tá puxado, só fim de semana. Como o Garibaldi deixou. Entra aqui, pode entrar aqui, ó. Opa, entra aqui, ó. Mas vamos entrar aqui, gente. Isso. Ó, como o Garibaldi deixou seu nome escrito no sul do Brasil. Tanto o Garibaldi quanto a Anitta Garibaldi. Giuseppe e Anitta, né, o casal. Como eles deixaram. Pô, gente, que bonito que é esse lago. Muito bonito. Energia muito legal. Pessoal, você que tá no vídeo aí, tenho certeza que tá valendo a pena aqui. Do lado desse lago. Então, aí, como deixaram coisas? Por exemplo, tem o município de Garibaldi, aqui no Rio Grande do Sul. Né? Tem em Santa Catarina. Tem a cidade de Anitta Garibaldi, tem Itaiópolis, Anitápolis, que é outra cidade em homenagem a Anitta Garibaldi. Tem aqui pra dar de lancha, jet ski. Tá, a pessoa chega, tem um, como é que é uma, esqueci, uma rampa, exatamente, olha só. Olha que lago bonito, ó. Uma rampa pra soltar o jet ski, pra soltar a lancha. Olha que lindo que é esse lago. Tá um pouco abandonado porque o pessoal da prefeitura tá atrás só da enchente agora. Mas é bem caprichado. Sim. Tem uma. Dá pra você caminhar ao redor. Enchente, tudo aqui. Todinho. Tem luz. Nós vamos voltar? Pode ir por lá. Vamos por aqui. Sempre lá na. Beleza. Nem sai que vai por aqui. Olha só, pessoal. Aqui, tu chega aqui, tua campa, bota a baraca aí, já tem churrasqueiras, tem água. Pode pescar? Sim, pode. Só com caniça, né? Se puder pescar. Não, cara, sim, é permitido, não pode usar rede. Uhum. Ali, churrasqueira, mesa. Uhum. Olha só, pessoal. Tem luz. O que eles estão fazendo ali em cima? Lá é um hotel. Um hotel. Tá em construção. É uma areia, hotel. Agora não tô lembrado o nome que é, mas é uma areia de hotel. Esse que estão mostrando. Uhum. Gramado, Canelas tem. Litoral também tem. Não tô lembrado o nome agora, mas é um. Pois é, eu acho muito. Eu tenho. Bom, hoje eu tenho uma admiração por quem faz isso. Faz uma rede. Por exemplo, aquele lá da van, né? O Luciano Hang. O cara me constrói, sei lá. A última vez que eu vi, tava em 169 lojas no Brasil. É admirável isso, né? A pessoa, bah, fazer
Essa de Lajado quase destruiu tudo. Porque tinha dentro foi tudo perdido. É, porque aí, pessoal, você veja bem, ah, fazer uma loja boa, duas na cidade, tudo bem. Isso aí muita gente faz. Mas chegar nesses patamares de muitos e muitos e muitos e muitos, eu acho admirável quem faz. Ah, uma rede de hotel, uma rede não sei do que, sabe? Eu acho muito. É um empenho. É um empenho assim fora de série, né? Sim. É um empenho de uma vida. Ele vinha conversando sobre isso, né? Que a. Deixa eu pegar a esquerda aqui. Passa por aqui mesmo, acho, né? A gente vê uma. Como é que eu vou dizer? Lagueto. Lagueto. Aqui a construção do hotel, gente. Eu lembro que eu fui numa inauguração de um hotel e aí tinha um empresário. O empresário perguntou pro outro: e aí, fulano? Ele gastou 40 milhões pra fazer um hotel. E aí ele disse: 40 milhões? 40 milhões. E aí o cara perguntou: ele disse, ô, você pegou dinheiro emprestado pra construir? Ele disse: ah, eu até pensei em pegar, mas aí eu achei difícil e tal. Eu vendi algumas coisinhas que eu tinha. Ai, ai, muito engraçado o cara dizer: ah, eu vendi umas coisinhas que eu tinha. Olha só. Direita? É aqui. À esquerda. Esquerda, não. Esquerda. Ué, onde é que tá o Cristo? É, bem em cima. Ali, ele. Tá, ah, tá lá, ó, pessoal. O Cristo tá lá. Olha lá, gente, ó. Deve ter uma vista de lá que é. É tudo calçado, a pessoa caminhando, porque muitos fazem promessa, coisa vem caminhando. Né? Ele é privado ou é público? Público. É público. A prefeitura que fez. Ajudou, mas. Só que eles cobram a entrada, não querem. Mas daí a prefeitura terceiriza isso aí? Ah, não sei como é que funciona isso aí. Mas a prefeitura ajudou um monte, né? É que várias pessoas ajudaram, empresários, tudo, né? Quem tem hotéis encantados, restaurantes, tudo ajudaram porque. É porque é uma obra. Vai ter retorno para eles? É, né? Uma obra. Um ponto turístico, sim, é? Sim, sim. É. Um ponto turístico. Bons ganham com isso. E né? É uma coisa da fé também? É, sim. Uma coisa da fé. Mas eles ganharam muita ajuda do governo, tudo. Esse asfalto que ganharam, todo asfalto. Né? Uhum. Só que ia. Só tela lagoa aqui, foi tudo asfalto novo. Olha só. Pessoal, nós vamos poder ver um pouquinho a enchente no Rio Grande do Sul aqui de cima, né? Nós vamos poder ver ali Roca Salles. Enxerga daqui? Não, daqui não. Daqui não? Não. Nós vamos ver a cidade encantada, gente. E como que foi afetada, que o Vale do Taquari e tal. O Taquari passa aqui por encantado. Olha só. O pessoal trabalhando aqui. É trabalho, gente. É muita coisa que tem pra ser feito. Muita coisa pra ser feito aqui também. Foi umas pegadas muito fortes que deu aqui. O pessoal daqui fala que foi a maior enchente que já teve, né? Aqui tem uma estrada bem simplesinha que tinha só que passava os carros com tração, porque aqui em cima tinha as antenas, né? Tinha antena da televisão, internet. Daí já tinha uma estrada. Daí tinha uma estradinha, mas. Aí alguma pessoa disse, ó, vamos. Esse é o antigo prefeito encantado, faleceu já, Doraldo Gonzatti. Ah, ele que teve. Teve ideia. Teve ideia. Na campanha dele ele falava sobre esse Cristo. Todo mundo dava risada, né? Como é que vai fazer um Cristo maior que o Rio de Janeiro? E antes de estar pronto, ele faleceu. Ah, ele viu pronto. Não, não chegou a ver pronto. Ah, não chegou. Já tava já um pouco de pé já. É. Na verdade a gente costuma dizer que o idealizador ele vê pronto. É. Né? Ele... Era o sonho dele ver o Cristo. Né? É. Ele conseguiu a terra, foi doação. A terra aqui foi doação. Era do. Uhum. Na verdade, o idealizador, ele dizem, né? Sim. Que ele vê pronto. Olha só, pessoal, estamos chegando no Cristo. Tomara que seja aberto, que a gente consiga pelo menos ter uma visão, né? Direita? Não, reta. Que a gente consiga pelo menos ter uma visão da cidade lá do Vale do Taquari. Pra nós tá valendo. Eu não sei a metragem. Você que tá assistindo nós, você pode dizer qual que é o tamanho.
É, ele não tá bem pronto, né? Não. Não tá bem pronto. Fechado. Proibido. É só sábado, domingo e feriados. Olha só, gente. Cada pessoa visitante coloca uma fitinha. Cada pessoa coloca uma fitinha. Olha só, tem um rapaz ali, vamos ver. Rifa, tem algum link? Olha só, pessoal, não autorizaram nós filmar o Cristo. E tá tudo certo. Voltamos e não tem por onde, como diz o Chaves. É, tem os seus motivos e tem o porquê. Até porque aqui a visita é cobrada, né? Então, tá tudo certo. Era uma divulgação pra eles, mas... Mas o pessoal não quis. E não quer, né? Não pode. E não tem problema nenhum. Vamos ver aqui, gente, pra nós sair daqui. Vamos ver se a gente consegue algum ponto aqui em cima que a gente... Deve ter algum ponto, né? Que na descida a gente consegue ver o vale do... O Taquari, né, gente? Sim. Até pra gente ver tudo que aconteceu, né? Aqui tá em obras também. Temos que entender um pouquinho disso. Vamos junto, pessoal do canal, vamos descendo. Vamos descer o morro aí, como diz o outro. E vamos junto. Vamos junto. Vai ser o estacionamento. Mas ali não tem vista, né, pai? Não, acho que não. A vista bonita provavelmente é lá no Cristo mesmo. É lá, né? Sim, tu ia ver tudo. É. Toda a cidade de Encantado. Era o caçado de lá dentro, Pedro. Ah, tá. Não, mas tá beleza, pessoal. Tá tranquilo. Vamos junto aí. Vamos junto. É que nós precisávamos, pessoal. Nós precisávamos de um guia. É, explicou. Comecei, é. Um guia pra levar nós lá. E não tinha o guia, então não tem a visita. Tá tudo certo, gente. É, a gente não vai conseguir. Pessoal, a vista, eu acho que o máximo é, não tem vista, né? Vamos ver se tem alguma vista pra cá, mas deu boa. Na verdade, nós conhecemos o parque aqui em cima. O parque lá, tem o acampado. É, naquele parque. E aqui, Lagoa de Garibaldi. Lagoa de Garibaldi. Show de bola, gente, é aberto. Você pode vir, é de graça, não paga nada. Aqui no Cristo paga, tá? Sim, sim. O maior Cristo do Brasil. Fizemos uma propaganda do cão. Nem nós fizemos ver. Eu tava louco pra ver. Mas fazer o quê? Manda quem pode e obedece quem tem juízo. É, pessoal. Vamos ver aqui se na descida a gente consegue alguma imagem. Alguma imagem, uma boa imagem na descida aqui, gente. A imagem da descida aqui. Ó, dia de semana, pessoal, não adianta você vir. Vários já vieram durante a semana, mas não tem como. Não tem como. Isso é norma, sim, né? É. Respeitando normas de segurança. É, que a gente tem os guias, tudo que explica. Tudo, é, então. Vamos. E outro tá em obras, né? Pode dar uns. Pode. Dar um acidente, alguma coisa. Eu acho que tá certo. Pedreiros trabalhando. Um ponto, né? Mas pera aí que aqui tem uma vista. É. Não vamos deixar o pessoal do canal sem... É, num ponto dá pra entender, né? É. Os caras trabalhando, aí tu vai... Essa semana não tem ninguém trabalhando, né? O sinal ligado aqui. Tamo junto aqui, ó. Olha só, pessoal. Aqui é o município de Encantado. Aí você pode ver que não pegou muito. Não foi muito afetado pela... Não foi muito afetado pela enchente. Lá tá o Cristo, ó, pessoal. Esse Cristo que tem 40 e tantos metros. Aqui tá a cidade, ó. Pode ver que Encantado não foi pegado muito, gente, porque o rio Taquari passa lá pelo lado, ó. Então, o centro da cidade ali, nada foi afetado, ó. Tá vendo? Na verdade, aqui é bairros, né? Aqui é bairros. O centro é mais plano, cara. Ah, o centro é mais pro fundo lá. Isso. E o rio é... E aí, Roca Salles é atrás do morro lá. Aqui embaixo, mais. Aí, lá o bicho pegou. Olha só, pessoal. Então, conseguimos a imagem que nós queríamos. A imagem é igual, gente. É igual. Talvez ali a gente ia poder ver a cidade mais de perto, mas não dá nada. Olha só, pessoal, e ali tá o Cristo. O Cristo que não é bem assim pra entrar e tem que pagar. Tá bom, minha gente, show de bola. Pessoal, vamos junto aí. Lá o rio Taquari, ó. O rio Taquari que assustou muito o povo daqui. Pessoal, vamos seguindo nossa jornada aqui.
Vamos descer um dos morros, como diz o gaúcho. Vou ver por aqui se a gente consegue mais alguma imagem bonita daqui. Nesse lindo dia aqui. Tu quer ir até Jacarezinho olhar aquele bar que foi bastante atendido? Acho que não. Não. Daqui eu vou Roca Salles. Eu vou voltando já. Sim. Que pra mim chegar um pouco mais cedo em casa hoje. Que hora que é agora? 10 pras 2. Então já todo mundo consegue mais. Será que não? Das 2 às 5 tá. Tá fechado. 5, 5 e meia, acho que é 5h30, acho que é. Olha só, gente. Então vamos lá. Fala pessoal, então vamos seguir nossa jornada aqui. Passamos por Encantado, estamos Encantado ainda, e nós vamos passar um pouquinho em. Nós vamos passar a ponte do Rio Taquari, tá? Divisa com Roca Salles, tá? Roca Salles foi um dos municípios do Rio Grande do Sul mais afetados pela enchente, onde eu vou registrar um pouco para vocês do canal. Aqui onde nós estamos, pessoal, aqui a água pegou, tá? Aqui já tem vestígios da enchente. Então, gente, é muito legal as nossas andanças aí. Esses vídeos que a gente fez aqui no Vale é uma forma da gente vir aqui e passar pro Brasil o que realmente está acontecendo e mostrar para vocês aí, pessoal, o que realmente as pessoas estão necessitando aqui, tá? Não é um achismo, é o que realmente as pessoas estão necessitando. Durante essa nossa estadia aqui, nós fizemos vídeos incríveis, tá? Esse aqui é o último vídeo da série do Rio Grande do Sul, né? É o último vídeo daqui das enchentes. Então nós vamos pegar a estrada de volta. Provavelmente a gente vai fazer mais algum conteúdo que a gente achar interessante pela estrada. E a gente queria muito, na verdade, ter mostrado o Cristo, mas infelizmente não deu. Fazer o quê? Não deu, não era possível, não deu. Então é isso. Mas a gente conheceu aquele lago muito bonito. Aqui, pessoal, aqui a enchente pegou dos dois lados da rodovia. Eu olho pro lado esquerdo e pro lado direito, parece um deserto de cada lado. Pessoal, estamos chegando na ponte do Rio Taquari. Olha só, hoje, graças a Deus, a gente tá conseguindo passar bem aqui. Olha só, gente, aqui, ó. Pra direita, pra esquerda, Roca Salles. Por isso, pessoal, que Roca Salles foi destruída, né? Porque Roca Salles é muito perto do rio, pega bem na curva do rio. Sabe, Roca Salles é uma curva do rio. Olha aqui, ó. E o rio Taquari aqui é forte, tá? Bastante correnteza. Roca Salles, cidade da amizade. Assim, um povo muito acolhedor e que sofreu muito, tá? Roca Salles nesse momento, pessoal, tá precisando de cesta básica. Roca Salles está precisando de produto de limpeza e também de prefeituras que. Gente, as árvores tortas aqui, ó. E de prefeituras que vêm aqui para ajudar. Com homens, com máquinas. E aí, se você tem contato de alguma prefeitura que possa vir aqui ajudar, será muito bem-vinda. Tá bom, gente? Olha só. Roca Salles foi assim. Totalmente destruído, tá? A cidade foi totalmente destruída. Aqui, para você ter uma ideia, pessoal, não tem posto de gasolina, não tem farmácia, não tem supermercado. 20 dias depois, gente, não tem nada. Tem uma farmácia, não tem banco. Então a cidade foi assim. A cidade foi 70%, 80% afetada. Tá, ali, ó. Tem os postos de combustível, mas ainda não tá funcionando. Eu vou dar mais uma mostrada para vocês do canal, ó, como que tá. 20 dias depois das inundações, como que tá a Roca Salles. Tá. Gente, tá. Aqui, ó, tá vendo? A Caixa Econômica tá atendendo num caminhão aqui. Um caminhão. Moradores, ó. Moradores pegando a pá. Eu vi que a Tramontina fez. A Tramontina é daqui de Carlos Barbosa, gente. E a Tramontina fez uma doação de a pá, enxada e ferramenta para as pessoas limpar a cidade. É uma doação muito grande, tá, gente? Uma doação muito grande. Olha só, pessoal. Olha aqui. Pessoal, nós estamos falando aqui para vocês 20 dias depois que a enchente passou.
tem muita gente trabalhando aqui na cidade, tem muita gente aqui de outras cidades, olha só, gente. O rastro da destruição ainda tá por aqui, sabe? Esse rastro da destruição ainda tá grande aqui, vai mais ou menos 60 dias para limpar a cidade. Então vai longe a coisa. Então é isso, minha gente. Olha aqui, ó. Olha aqui, gente. Olha aqui a casa. Eu vi que as pessoas na cidade, assim, tá um clima difícil, sabe? Tá um clima difícil. 200 casas foi embora. Você imagina uma cidade em que 200 casas foi embora. Um bairro aqui nessa lateral aqui, pessoal. Esse bairro aqui, ele se acabou. Esse bairro aqui não. Olha, gente, esse bairro aqui não existe mais. Então é muita destruição. Eu vou deixar no final desse vídeo aqui, pessoal, assim, a instrução de como você ajudar essa cidade. Nós viemos aqui para isso. Viemos aqui para mostrar um pouco do que está acontecendo, entender e como ajudar, sabe? Como ajudar, porque essa cidade, a cidade da amizade, precisa ser refeita. Conversando com moradores e tal, eles falaram que tem muita gente que tá assim. Como é que eu vou dizer, gente? Tá desanimado. Muitas pessoas estão sem coragem. Porque dentro de 8 meses é praticamente a quarta enchente. Então é bastante coisa. Então vamos junto aqui, pessoal do canal. Nós vamos sentido Rota do Sol. Assim, pegou legal a cidade, sabe? Pegou a Rua do Comércio ali atrás, como eu falei. Hoje, 20 dias depois, não tem farmácia, não tem banco, não tem. A cidade não tem nada, gente. A cidade não tem nada. Deixa eu fixar aqui um pouquinho. Aí. Muito bem, gente. Olha só. Olha, poste torto. Olha só, gente. Existem momentos na vida, pessoal, em que sobra só a fé, sabe? Então, aqui onde a gente tá passando, a água pegou legal, tá? Pegou legal, olha só. Aquela casa, gente, olha. São rastros. É o que essa geração viveu. Essas pessoas aqui nunca mais vão esquecer, sabe? Nunca mais vão esquecer. E pedimos a Deus que não se repita mais esse evento aqui, tá? Tenhamos bastante fé e bastante esperança, né, gente? Bastante esperança para tocar nossas vidas. Bom, pessoal do canal, vamos junto aí. Vou mostrando aí mais um pouco pra vocês aqui. Estamos saindo de Joca Salles agora. Olha só, pessoal do canal. Olha aqui, ó. Parece um deserto. Parece um deserto. Olha só. Esse ponto aqui parece um deserto. Olha. É dos dois lados. Então você imagina a altura que a água pegou aqui nesse lugar. Aqui nesse ponto. Foi grande, sabe? Foi grande mesmo. A gente não tem como a gente imaginar o tamanho dessa enchente, o tamanho da devastação.
devastação que assolou o Rio Grande do Sul. Assola, né? Vai assolar por muito tempo. Você imagina, é o psicológico. O psicológico dessas pessoas que estão vivendo isso aqui é incrível. Porque eu estou dizendo para vocês, eu vim aqui ontem, eu me preparei meu espírito para viver isso aqui. E cheguei aqui, gente, de noite. Eu não sou de perder o sono, tá? Mas eu perdi um pouco do sono. Eu perdi um pouco do sono com tudo isso aqui. Eu perdi um pouco do meu sono com isso aqui essa noite, pensando nas pessoas, nas famílias, sabe, gente? É forte? É forte isso aqui. Entrei no trem. Tem a linha 13 que a gente ficou devendo de mostrar nessa visita aqui. Um dia, quando a gente voltar aqui, a gente vai mostrar pra vocês do canal. Eu espero que um dia, quando a gente voltar aqui, a gente encontre aquele Cristo aberto que eles, e receba nós de braços abertos. Que a gente possa mostrar essa linha 13. Olha só, gente. Aqui a gente vai pegar, pessoal, um longo trecho de estrada de chão, tá? Pegar um longo trecho aqui de estrada de chão e é por aí, tá bom, gente? Um abraço pra vocês, um abraço pro povo do Lucas Salles, conte com o JJ, povo de Mussum, povo de Encantado. Um abraço, obrigado pela recepção, que Deus abençoe a vida de vocês, tá bem, gente? Aí daqui a pouco vem uma mensagem pra vocês aí de como ajudar no Rio Grande do Sul. Valeu, gente. Fala, pessoal, então para você que quer ajudar o Rio Grande do Sul, se você quer fazer uma ajuda financeira, enchentes@vaquinha.com.br, que é o link lá, o Pix do Badin, para ajudar ele. Já tem arrecadado 78 milhões para o Rio Grande do Sul, do qual já foram investidos mais de 27 milhões, já foi investido. O JJ é parceiro, o JJ é um dos 200 influencers, 200 canais que tá ajudando nessa arrecadação, tá? Tem o oficial do Rio Grande do Sul também, você pode ajudar por ali. Você pode depositar qualquer doação. Eles estão pedindo comida, água e roupa para frio, também roupas plus size, que é roupas para as pessoas, que é roupas maiores. E também, pessoal, você pode doar, levar nos Correios a sua doação, você compra no comércio local e leva, é uma doação bacana, e leva nos Correios, e os Correios entrega para todo o Brasil, de graça, tá? Você leva a sua doação de qualquer lugar do Brasil nos Correios e você entrega a sua doação ali, tá bom, gente? Outra coisa, você pode fazer a sua doação também, importante, no Rotary Club da sua cidade, de repente ela é mais perto aí, você leva, é uma doação, gente, que tá funcionando muito bem. Então, as doações, as três principais oficiais que tem, eu falando para vocês do canal, olha só, você pode doar o Pix, tá? Mas se você não, eu quero comprar água no comércio local, um exemplo, ou uma cesta básica, ou meia cesta básica, leva nos Correios. Você pode comprar roupa, levar nos Correios, roupas para frio, cobertas e tal, porque é muito frio aqui, tá bom, minha gente? Deixa o like no vídeo, compartilhe, se inscreva no canal e vem com a gente, que aqui é cheio de vídeo assim. Grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Pessoal, vai aparecer um link para vocês e outro vídeo nosso do Sítio da Roça, é só clicar e assistir. Obrigado pela audiência e até a próxima. Valeu, gente, estamos aqui no Rio Grande do Sul, acompanhando o que está acontecendo aqui. Valeu!